Olha, isto é uma semente que já estava plantada na nossa cabeça da equipe técnica já há muitos anos atrás, quase que no nosso início, porque o treinador português tem tido ultimamente esse interesse de partilhar um bocadinho daquilo que se faz, e há vários livros de treinadores portugueses, e nós então começamos a meter essa semente. Um dia vamos escrever um livro, quando chegar ao momento certo. No meu segundo ano já no, na equipa do Sporting Clube Braga, um desafio que lancei à minha equipe técnica foi: vamos escrevê-lo este ano. Vamos acompanhar esta época toda e vamos fazê-lo este ano. Só que a verdade é que, quando nós temos essa ideia, surge para o Paok aqui no meio. Com toda esta preocupação da mudança, esta parte do livro ficou posta de lado, conhecer o novo clube, a realidade de um país novo, a cultura de um país novo, e isto ficou um bocadinho submerso, ficou escondido. Mas estava lá a semente. O que é certo é quando depois nós vimos do Paok para o Palmeiras, a primeira, se não foi no primeiro, foi logo no segundo dia. Eu tenho uma conversa com o Cícero e queria, para além de conhecer, já tínhamos estudado um bocadinho da cultura brasileira, porque é-nos muito familiar, entrou-nos desde muito cedo pelas telenovelas. Em Portugal chegou muito cedo a cultura brasileira e às vezes é difícil para vocês perceberem o que nós dizemos, mas nós entendemos tudo o que vocês dizem. Como disse, eu com 10, 11, 12, 13, 14, 15 anos, os portugueses consomem muita telenovela, portanto, e eu também vi, ou com os meus pais, ou depois quando jogava, gostava de escolher uma novela e ver. E o que é certo, quando cheguei aqui, perguntei ao Cícero: Cícero, olha, eu queria que tu me indicasses um ou dois livros de treinadores brasileiros que falem um bocadinho das suas experiências, da sua metodologia, que era para eu rapidamente também entender ou tentar perceber como é que o treinador brasileiro pensava. Ele disse-me: desse estilo de livro nós não temos, temos algumas biografias de treinadores brasileiros, mas esse tipo de livro nós não temos. E foi aí que se fez luz. Eu falei com o Tiago e com a minha comissão técnica: olha, não há, e nós, pá, antes de irmos embora, nós vamos escrever aqui o nosso livro, é aqui que nós o vamos escrever. Portanto, vai fazendo quase que um diário, porque eu não sei quando, mas nós vamos escrevê-lo aqui, porque é uma forma que nós temos também de poder mostrar um bocadinho da nossa cultura, sobretudo da cultura desportiva, mais ainda sobre o treinador português. Então, foi assim que surgiu. Este livro era para ter saído logo após a conquista da primeira Libertadores, esta é que é a verdade. Mas como nós tínhamos a seguir mais títulos, as pessoas podem dizer: pois, mas ele vai lançar agora porque ganhou duas Libertadores, e uma Copa. Não foi por isso. E fomos adiando, adiando, com a perspectiva de poder ganhar também mais títulos, e até que lhes disse: olha, nós vamos aguentar até o final deste ano, vamos ver. E eu já vos vou contar um episódio também que tenho aqui no livro, que falei com os jogadores. Mas foi assim que tudo surgiu. Independentemente se nós fôssemos ganhar ou não, porque às vezes nós vemos muitos livros e muitas histórias, umas têm final feliz e outras não, né? Todos nós gostamos da história com final feliz, mas às vezes ela não tem. E esta podia não ter. Podíamos ter ganho a primeira como ganhamos a primeira Libertadores e podíamos ter perdido a última, mas isto já estava programado e acontecesse o que acontecesse na final, o livro ia ser lançado. Portanto, foi assim que surgiu, foi com esta conversa com o Cícero que se fez luz e começámos, ao longo do tempo, a fazer aqui um quase que um diário daquilo que foi a nossa. E o livro divide-se sobretudo em três grandes conteúdos. É partilhar muito a nossa experiência vivida aqui no Brasil. É um livro muito fotográfico também tem fotografia para as pessoas mais visuais, tem muita fotografia. E também conta um bocadinho do nosso método de trabalho. E como eu entendo que a educação, a leitura, é uma ferramenta poderosa que todos nós temos ao nosso dispor, o livro também foi feito no sentido de agradecer ao futebol brasileiro tudo o que ele me deu, e de forma muito especial e específica, ao Palmeiras, é por aí. O livro tem 400 e qualquer coisa páginas, por isso é que vai ser grosso, vai ser quase uma bíblia, mas acho que tem histórias muito giras que vão ficar gravadas na nossa mente e no nosso coração, e eu sou o que sou hoje, não só pela educação dos meus pais, mas sobretudo pela formação, para aquilo que li. Eu não tenho problema nenhum em dizer-vos isto, eu até aos 25, 26 anos não gostava de ler, e tive um treinador que me ofereceu um livro,
E a partir daí tudo se começou a fez magia na minha cabeça. E as pessoas me dizem, ah, mas que tipo de livros é que eu hei de comprar? Há livros para todos os gostos. E tu entenderes daquilo que tu gostas é de futebol, há livros de futebol que nunca mais acabam. É de psicologia, é de história, é de ciências, é de geografia. Tu tens livros, são biografias, tu tens livros de toda a espécie. E o livro é uma coisa que te relaxa, que te ajuda a viajar, a imaginar e, sobretudo, educar. Porque, para mim, a ferramenta mais poderosa que um ser humano pode ter é a educação, é a formação pessoal. Eu li, os dois primeiros livros que eu li foi Quem Mexeu no Meu Queijo e O Pequeno Príncipezinho, que falam sobretudo o Quem Mexeu no Meu Queijo, que são a história de dois ratinhos, um que passa a vida em festa e o outro que se passa a vida a preparar por uma oportunidade que possa surgir. E O Pequeno Príncipezinho fala das coisas simples da vida, fala dos afetos, dos laços, das relações. É o mais simples e o mais básico que existe, mas foram dois livros que me marcaram a mim pessoalmente. E a partir daí comecei a ler livros daquilo que me interessa, futebol, biografias, quer de pessoas de futebol, quer fora do futebol. Gosto muito de ler porque tu, né, os jogadores não podem estar sempre a ouvir a mesma coisa, né? Estou sempre com as mesmas, a falar as mesmas coisas. E uma forma que tu tens também de te reciclar, de fazeres o, né, os telefones agora de 2 em 2 meses estão a pedir upgrades, não é? Tem que fazer a atualização. E infelizmente hoje nós vivemos num mundo que temos de estar constantemente a atualizar, e a forma que eu tenho de me atualizar é ler, é perguntar, é falar com pessoas do mundo de futebol, é falar com pessoas extra-futebol. E é curioso que eu aqui no Brasil, desde que cheguei, eu nunca tinha dito isso, gostava de ler, mas tenho recebido muitos livros de vários temas, sobre psicologia, sobre de futebol, sobre religião, uma série deles que me devem calcular, eu não consigo ler todos, mas gosto de folhear um livro e perceber o que é que o conteúdo, ler as primeiras e as últimas, né? Mas que curioso, é verdade, tenho recebido muitos livros aqui. Qualquer dia vou mostrar a quantidade de livros que já me ofereceram desde que estou aqui no Brasil. Tenho um que fez, para mim, é dos melhores livros que eu já li. É de um técnico de futebol, não vou dizer porque, mas tem. Foi, eu na altura era treinador da equipa B do Braga. Posso-vos dizer que tinha o livro todo cheio de post-its para falar. Fala de tudo, o livro fala da forma como preparava os jogos, da forma como treinava, da forma como liderava. Eu acho que deve ser muito difícil de perceber qual é o livro, mas também deixo para as pessoas também procurarem. Mas foi um livro que, sobretudo da área de futebol, que é uma viagem dentro daquilo que é o método de trabalho, e eu gostei. Gostei muito de ler esse livro. Foi dos livros mais viciantes que eu tive em ler. A curiosidade era tanta que eu chegava a casa e ia ler. Também é um livro com muitas folhas, mas foi um livro que eu gostei muito de ler. Um bocadinho sobre um primeiro exercício que eu fiz, eu nunca tinha feito este exercício. Foi na altura como é que eu descobri o Scarpa, a defesa esquerda. Posso aqui contar um bocadinho, mas posso dizer que na altura disse como é que eu vou. O Matias Vinha ia para a seleção e o outro nosso lateral estava lesionado, Esteves, exatamente. E o que jogador é que eu vou pôr ali? Então eu reuni os jogadores no centro do jogo. Isto está filmado, está fotografado, vai sair no livro. E eu então pedi aos jogadores para se reunirem e meti os pinezinhos no chão. Eu posso mostrar aqui um bocadinho os números. Aqui os números são diferentes de lá. Aqui o 5 é o primeiro volante, lá o 5 é o lateral esquerdo. Aqui o 6 é o lateral esquerdo, lá o 6 é o primeiro volante. Então eu desenhei nos pinos os números e de uma forma muito rápida e muito simples, disse aos jogadores para escolherem as suas posições. Era uma forma que eu tinha, de uma forma muito rápida, saber quais as posições no 4-2-3-1, que era o que nós íamos começar, quais é que eles mais gostavam, sendo que já sabia que o lateral esquerdo ia ficar ali em aberto. Então eu vou ler aqui só quase que a parte final, isto para descrever. Com um exercício simples e rápido, conseguimos ver respondidas algumas dúvidas. E da melhor forma possível, através dos próprios jogadores. Falar menos e ouvir mais dos atletas. Isto é, afirmar menos e perguntar mais. É um ponto que consideramos essencial na relação treinador-jogador e no trabalho em equipa. De modo a potenciar a evolução dos jogadores,
a todos os níveis: conhecimento de jogo, compromisso, responsabilização individual, entre outros. E esta responsabilização individual era o que nós queríamos. Nós queríamos que um jogador se solidarizasse com a equipa para fazer uma posição que não era a primeira posição dele. E o Renan, que era da formação, foi o primeiro que estava à central, mas foi logo o primeiro: epá, está aqui uma oportunidade para jogar. E pst, foi logo para aquela posição. Começaram: olha, um moleque atrevido. Então, depois a equipa, e eu só a fazer perguntas, eu não falei nada. A equipa disse: ó, Scarpa, tu podes fazer ali. E o Scarpa, e assim foi. Ele solidarizou-se nessa posição, assumiu esta responsabilidade individual, ou seja, não foi eu que o obriguei a ir, foi ele que assumiu perante o grupo que ia fazer essa posição. Depois tem aqui também outra história gira, que é na final da Libertadores. Enquanto nós chegámos aqui, pela primeira vez começámos a perceber a obsessão, que este é o capítulo, é uma volta número 35. O texto ou a volta é a conquista da glória eterna, que era obsessão. E nós começámos a perceber que era obsessão em vários momentos, não só pelos nossos jogadores, como pelos nossos funcionários, como pelos nossos torcedores, como pela música que havia sido feita a falar na obsessão que era a Libertadores, onde a música está aqui, e que nos contagiou a nós enquanto equipe técnica. Eu posso ler aqui um bocadinho também. A conquista da Libertadores significou, para a nossa comissão técnica, o primeiro título no futebol profissional. Foi por isso a realização de um sonho que tínhamos há muito tempo e que agora alcançamos. No entanto, para todos os que sentem e vivem o Palmeiras, a conquista de uma nova Libertadores era mais do que um sonho, era uma obsessão. Jogadores, funcionários do clube, diretoria e torcedores, todos têm fixação pelo torneio continental. O último, e até então único, o título havia sido obtido em 1999, 21 anos antes. Portanto, muitos torcedores ainda não eram nascidos e não tinham vivido essa emoção. Além disso, entre os atletas, também eram poucos os que possuíam essa conquista no currículo. Em nosso elenco, somente dois dos 30 jogadores. Essa obsessão também se revela na existência de uma música cantada pela torcida do Palmeiras e que enfatiza o sentimento de toda a sua coletividade em relação à Libertadores. Música essa que, até esse momento, somente ouvimos-la naquele corredor verde a caminho do Allianz Parque por ocasião de jogo de volta contra o River Plate e na final da Libertadores, uma vez que nessa altura nós não tínhamos torcida no Allianz Parque. Ainda não tivemos a oportunidade de ouvir em um estádio cheio de torcedores. Só de imaginar até arrepia. E aqui está escrita a canção: alegria, dá-lhe alegria, alegria no coração. O quê? O quê? Daria a vida inteira para ser campeão. Libertadores, né? A taça da Libertadores, obsessão. Tem que jogar. Tem que jogar com a alma e o coração. Olé! E depois fala aqui: canta é. Eu canto e sou Palmeiras até morrer. Portanto, quando nós chegámos aqui e começámos a perceber isto, começámos a entender a obsessão que existia para voltar a ganhar este título, uma vez que o Palmeiras tem sido, com muita frequência, ido à final, foi uma série de vezes, umas ganhou, outras perdeu. Tinha ido 2 vezes seguidas com o Luís Filipe Scolari, uma ganhou, outra perdeu, o que faz parte do futebol. Acho que aqui as pessoas, acredito que com o passar dos tempos, com a educação, com a formação, vão entender mais o que é a cultura desportiva. Porque nós não conseguimos controlar o resultado e no futebol há três: há a vitória, o empate, a derrota. E todos nós, eu e os nossos adversários, jogam sempre pelo mesmo. Mas há três resultados possíveis e, portanto, esta foi também é a volta número 35, a que foi a conquista da glória eterna, que era uma obsessão e que nós conseguimos todos juntos. E nós fomos muito contagiados por esta obsessão que existia. E sentimos esse peso dessa responsabilidade na final, mas eu senti isso nos jogadores, a forma como eles se comprometeram, a forma como eles se mobilizaram, a forma como eles faziam reuniões entre eles, a forma como eles falavam com a diretoria para que nada nos faltasse, para que estivéssemos só focados naquilo que tínhamos que fazer. Foi algo que foi contagiante para todos nós. Houve ali um período da época, já depois de termos sido eliminados
da Copa. E no campeonato víamos que o Atlético Mineiro estava muito consistente, muito forte, muito focado. Ia ser difícil e às vezes nós não nos podemos enganar a nós próprios. Nem podemos deixar que por esse objetivo estar longe, que nós pudéssemos relaxar para depois, uma semana ou duas antes da final da Libertadores contra o Flamengo, meter toda a nossa energia para naquela semana ou semana e meia conseguir recuperar o foco e o compromisso para estar na final a 100%. Então, na volta número 68, eu tenho uma abordagem aqui com os jogadores que lhes disse: se não ganharmos nenhum título, vão-me embora. Eu disse isso aos jogadores. Não sei se algum já partilhou isto, mas eu disse isso aos jogadores bem antes da Libertadores. Eu senti que o grupo estava a entrar naquela fase de relaxe, que era para depois, uma semana antes ou duas da Libertadores, subir o pico da concentração e só uma forma de nós mantermos o foco é estarmos sempre com a corda esticada, é não deixar relaxar, porque depois quando eu quero reagir. Então eu disse-lhes que se não ganhássemos nenhum título, porque a Copa já estava fora, o campeonato difícil, e o Atlético Mineiro foi uma equipa muito consistente ao longo do ano, acima de tudo no Brasileirão e na Copa. Justo vencedor por esta consistência, um excelente treinador, excelentes jogadores, conseguiram mobilizar e criar um espírito muito forte. Mas nessa altura eu tive uma conversa séria, falei com a minha equipe técnica e os meus adjuntos disseram: ah, não, não vale a pena agora criar esta coisa entre os jogadores, mas eu sou muito de seguir o meu instinto, ouço muito, mas depois alguém tem que tomar alguma decisão. Mas eu falei na nossa mesa e pá, eu vou dizer isto, eu não estou a gostar, não estamos com. Não, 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 porque nós não nos íamos conseguir preparar para a Libertadores só na última semana. Mas isso se calhar vai destabilizar os jogadores. Eu tive um treinador que já tinha feito isso comigo, por isso é que nós somos frutos das nossas experiências comigo, e eu já tinha passado por isso. Isso mexeu comigo, mexeu realmente. Fica, pá, realmente nós estamos aqui, não podemos relaxar, temos que estar tensos. E eu disse-lhes: nós não estamos numa fase muito boa. Posso ler aqui um bocadinho do trecho desta volta, 68. E nós tínhamos vindo de uma derrota. E eu, mais ou menos, foi parecido com isto. Sobre a derrota de domingo, podíamos fazer a análise hoje. Mas como o treino é à tarde e eu não gosto, porque vocês já ouviram muita coisa de manhã e a capacidade de reter informação é menor. Por isso, amanhã de manhã, vamos 30 minutos ao auditório e vamos fazer a análise do último jogo. Tínhamos perdido esse jogo. Ainda sobre o último jogo, a minha sensação foi que fizemos um bom jogo, mas que não fomos consistentes. Vocês sabem, quando estamos de terno e depois vamos beber um café e entornamos o café na roupa? Foi o que senti ao ver o jogo de ontem. Mas mais do que falar-vos sobre isso, amanhã vou mostrar-vos. Amanhã posso contar convosco com mente e coração aberta para vermos o que há para melhorar e para ouvir críticas. E quando virmos as imagens, não é por ser o jogador X, Y ou Z, porque vou corrigir e alguns não vão gostar. Mas vamos corrigir para todos melhorarmos e para não sofrermos golos como estamos a sofrer. Temos que analisar, encontrar os porquês. Estamos combinados? E para terminar, eu acredito que vamos ganhar mais coisas juntos. Mas digo-vos já, se nesta temporada não ganharmos nenhum título, eu vou-me embora. Se não ganharmos nada, eu vou-me embora. Não vou ficar aqui em 2022 se não ganharmos um título nesta temporada. Disse isto aos jogadores e foi uma coisa muito sentida, porque não posso estar longe dos meus para passar tempo. Não faz parte da minha forma de ser, não faz parte da minha forma de estar. E se não for para darmos tudo, se não for para metermos tudo, se não for, então não. Como dizia o Ayrton Senna, né? Ou a fundo, não me dá para meter o acelerador, ou sempre a fundo, ou então não vale a pena. Olha, vou-vos contar, por acaso não está aqui, mas podia estar. A capa do livro não era esta. Okay? A capa do livro, o título do livro era o primeiro grande prémio. Não sei se ainda vou a tempo de poder meter isso. Mas ficam já aqui a saber, não era esta a capa, não era esta. Era eu no Maracanã com a Libertadores.
e o título era o primeiro grande prémio com 78 voltas. E fazia esta comparação entre a Fórmula 1, a carros e o futebol. Depois que aconteceu, esta imagem que ficou, acho que é muito poderosa, e eu acho que dos ombros para baixo todos os jogadores são iguais, dos ombros para cima, para mim é aí que faz a diferença entre os jogadores. Mas olhando para esta imagem, acho que é uma imagem não só de futebol, mas transversal a todas as atividades da sociedade. Nós tivermos mais calma, mais discernimento, tivermos capacidade de pensar, de respirar fundo e às vezes até esperar para não tomar aquela decisão à pressa, se calhar vamos com mais calma, com mais tranquilidade. Um bocadinho de mistura, fala-me, como disse, um bocadinho das nossas experiências. Depois tem uma mais leve, também ligada muito para a mente. É uma coisa que nós compramos um peixe e pusemos-lhe um nome, que era o Libertadores. Compramos um peixe dourado. E metemos, isto foi, sei lá, 2 ou 3 meses antes do final da Libertadores, mais ou menos neste período, quando eu disse que se não ganhássemos nada este ano, que me ia embora. Metemos no nosso gabinete a volta, e o nome do título da volta é o novo colega de gabinete, o Peixe Libertadores, foi o nome que lhe demos. Nós metemos-lo ao lado da taça, porque nós recebemos o ano passado uma taça Libertadores. Ela está aqui, eu posso mostrar, não tem problema nenhum. É um peixe dourado, nós fomos comprá-lo aqui numa loja aqui bem perto, metemo-la no centro da nossa mesa, junto da taça de Libertadores. E porquê? Posso ler aqui também um bocadinho do trecho. Era um bocadinho. O peixe de Libertadores passou a ser, a partir daquele momento, mais um elemento integrante do nosso gabinete de trabalho. E mesmo sem falar, lembrou-nos, nos bons e maus momentos, de que todas as nossas decisões, fossem mais ou menos difíceis, seriam em prol de um só objetivo: conquistar mais uma Copa de Libertadores. Aquele peixe era quase como estar a olhar para ali, e cada vez que olhássemos para o peixe, a nossa mente é: pá, tudo o que vamos fazer agora até o fim, porque era o único título que tínhamos, vai ser em função da Libertadores. Houve 3 ou 4 jogadores, inclusive, que eu ainda cheguei a mostrar o peixe, porque o peixe, segundo dizem, os peixes não têm memória, ou seja, não passam rapidamente, andam o aqui e o agora, o para trás, o que passou, passou. E às vezes nós temos jogadores que vivem muito agarrados ao lance que falhou, ou ao cruzamento que falhou. O futebol é feito de erros. O futebol é um jogo feito de erros. E quem lidar melhor com esses erros e andar sempre à frente vai conseguir jogar melhor. E alguns deles, eu chamei-os lá dentro para conhecer um amigo que nós tínhamos, que era exatamente esse. Era um amigo que não nos dava-nos responsabilidades, mas não culpa. Não, nós não temos que ter culpa. A culpa não nos ajuda a seguir em frente. Sim, responsabilidade sim. Não ganhamos, o responsável sou eu. Culpa não. E alguns dos nossos jogadores passaram lá para ver o nosso novo colega, que tinha dois significados. O primeiro e principal era o nosso peixe, a Libertadores, era o nosso foco, dourado, com o nome da Libertadores. E também porque o peixe não guarda erros, não guarda, é o que vem a seguir, a próxima ação, o próximo lance, a próxima jogada, o próximo troféu. É sempre mais importante o que passou. É passado e vai ficar na história, seja positivo ou negativo. Vou-te dizer o peixinho. Nós, quando fomos embora, demos o peixinho a uma família para tomar conta dele. E agora estamos aqui de novo e vamos arranjar outra coisa qualquer, não sei. Mas foi isso que nós fizemos. Não dava para levá-lo para Portugal, mas demos-lhe aí a uma família. Também tem aqui a parte social por trás do livro, queremos ajudar duas instituições que o vamos fazer. Quando comecei a fazer o livro, também é essa a minha intenção, e poder tirar das receitas do livro, poder ajudar alguém, para mim é algo que me preenche pessoalmente, porque acho que temos também essa responsabilidade. Se temos essa oportunidade, não temos que dizer publicamente que ajudamos este ou aquele, ou fazemos isto, ou doa isto ou aquilo, mas acho que tens essa obrigação de fazer, porque o retorno que a vida te tem dado, o tanto que te tem dado, é uma forma que tu tens de agradecer aquilo que tu vais recebendo. Já imaginou viajar com jogadores do Palmeiras em busca pelo Bi? Só fechou o pacote para Abu Dhabi.
Inscreva-se na FAM com a nota do Enem e garanta bolsa de até 100%. Vem pra FAM, aqui o foco é você.